Olá família, sejam bem-vindos. Quero com esse vídeo pedir desculpas para todos vocês. Eu sei que talvez você esteja pensando, como assim, Thiago? Por que que tu vai me pedir desculpa? O que acontece, pessoal? Ontem eu fiz um react aqui no canal, um react que era um rap do Thanos Maconheiro. Né? Esse react era um rap zoeiro de um canal aí no YouTube, um canal muito conhecido. O que acontece? Ele me pediu para me fazer um react desse rap e eu quis fazer para dar um apoio para ele. Ele é um inscrito aqui no meu canal há mais de um ano que ele me acompanha, e eu pensei, pô, eu vou dar um apoio pra esse cara. Por que que eu fiz isso? Porque como eu já falei diversas vezes aqui no canal, uma vez ao mês eu procuro ajudar alguém, divulgar alguém, então eu fiz pra ele. Porque eu faço pra várias pessoas, e como ele me acompanha, eu quis fazer. E ele me sugeriu um rap, que era esse rap aí, o rap do Thanos, só que era um rap zoeiro. E ele falava de maconha, como se fosse que o Thanos ia fumar a galera, entre outras coisas. E eu postei esse react, e muitos inscritos não gostaram. Muitos inscritos comentaram comigo que aquele rap era uma apologia às drogas, né? Poder fazer uma piada com a droga para fazer com que a droga não seja aquela coisa ruim, mas que seja aquela coisa boa, né? Muitos inscritos começaram a conversar comigo, muitos se decepcionaram comigo por eu ter feito esse react, até vários inscritos se desinscreveram do meu canal por conta disso. Então foi uma situação um pouco chata e eu quero pedir perdão para vocês por eu ter feito esse react. Quem é meu inscrito mais antigo conhece a minha pessoa, sabe das minhas ideologias pessoais, sabe de tudo aquilo que eu acredito, e eu digo pra vocês que eu sou contra as drogas, eu sou contra a legalização das drogas, por exemplo, né? Eu já convivi com pessoas que usam drogas, que deixaram de usar as drogas, então eu sei do poder destrutivo que a droga tem, né? Então eu errei. Vocês não gostaram e eu errei. Eu peço o perdão para todos vocês e eu apaguei o vídeo. E eu quero pedir perdão ao mano que tem um canal de rap aí. Me desculpa por eu ter apagado esse vídeo, só que eu tive que apagar, tá bom? Então, um cara talentoso, eu desejo todo o sucesso do mundo pra ti. E em breve eu quero fazer outros react teus aqui do canal, porque eu quero poder divulgar teu trabalho, mas esse react eu tive que apagar, porque eu sei que para muitos a maconha pode ser uma brincadeira, uma piada, uma sátira, mas eu não posso falar da maconha aqui no canal nem de uma forma de brincadeira, porque eu tenho uma responsabilidade aqui no canal, eu tenho crianças que me acompanham aqui no canal, eu tenho adolescentes que me acompanham aqui no canal, e eu não posso trazer a maconha como se fosse uma coisa boa, como se fosse uma zoeira, como se fosse uma brincadeira. Respeito quem pensa dessa forma, mas eu penso assim. Então peço perdão pro mano do canal do rap e peço perdão para todos vocês. Caso eu decepcionei, entristeci vocês, eu peço que vocês me perdoem, tá certo? Esse foi um vídeo um pouco diferente, né? Eu não queria deixar passado esse assunto e me desculpa, gente, tá bom? Eu não sou a favor da droga e nunca quero fazer apologia a nada referente a isso no meu canal, de jeito nenhum, porque eu amo vocês, mas infelizmente eu errei. Eu fui gravar o react, tava aqui editando, fiz o react, mas depois que eu comecei a receber os comentários, foi aí que eu me atentei. Eu fui ingênuo, eu errei, me desculpem. Esse foi o vídeo de hoje, deixa seu like para que o YouTube recomende esse vídeo para mais inscritos aqui do canal. Que Deus abençoe teu dia e eu espero você no próximo. Um grande abraço e tchau! É bom que você curta o vídeo, dê muitos likes, senão eu vou destruir o seu mundo. Inscreva-se no canal!